Salve! Aqui é o Doc, tudo certo? Nossa, a gente tá muito longe aqui, foi essa! Voltando, Doc, vem jogar a Hot Dog! Salve, galera, então. Cara, meu PC deu tela azul ontem no meio da live. Levei ele na assistência correndo, uma das memórias foi de base. E aí, provavelmente eu devo estar com ele hoje de noite, ou hoje no final do dia, ou enfim. Mas pra vocês não ficarem sem vídeo, peguei um notebookzinho aqui emprestado. Eu dei uma treinada aqui, porque o Qualify é já no final de semana. E eu pensei, pô, vou pegar o spectate do meu jogo que eu joguei. E aí o spec não pegou a minha partida. Porque eu tava treinando agora à noite, tinha uma partida bem da hora, mas não rolou. Então, resumindo, eu pensei, pô, então eu vou fazer um videozinho de comps. Faz tempo que eu não faço. Não fica sem vídeo e com conteúdo, pelo menos. Tô sem câmera porque a câmera do notebook é muito ruim. É impraticável. E não tinha USB, não tô com USB extensor pra botar minha cam, senão eu fico sem o mic. Então, enfim. Resumindo a obra aqui, estamos aqui fazendo vídeo pra vocês não ficarem sem. E aí é o seguinte. Cara, o meta mudou bastante e é um meta primariamente de reroll. Tem muita comp de reroll no meta, tipo, muita. E aí começa por Jinx. Eu acho que a Jinx foi, tipo, tá muito bufada no patch, muito forte. Cara, vou ser honesto, algumas comps aqui eu peguei da base do Low Chess já. Então ele vai mostrar tudo 3 estrelas. Então, à medida que eu vou falando, eu vou dizer o que você prioriza. E obviamente você não precisa de tudo. Então, tipo, essa build de Jinx aqui, qual que é a ideia dela? Você pegou a Jinx fumegante ali, principalmente. Fez em roll dela 3 estrelas. Se vier muita vai, você pega. Depois você vai pegando os Pantheons. Ele é bem importante. E aí, level 6, você pode pegar a seguinte strat. Tá vindo muito Pantheon? Então você fica por ele 3 estrelas. Tá vindo muito Twitch? Fica por ele 3 estrelas. Bateu esses meninos aqui, você sobe level e desce 4 guardas que fecha bem legal. Você coloca Vex, ganha Carrasco, ganha Emo, etc. Então, a ideia principal é Jinx Carry. Ela é quase que solo carry e tipo com a front. E aí tipo, você vai completar. Se brisar, tipo, bater mais coisa, você roleta bastante. Se não, você pode puxar o level mesmo e descer o 4 guardas, etc. Lembrando sempre de dar aquele roll barato, né, do punk, que é importante. Uma dica que eu dou é, cara, só roleta no stage 2 se tiver muita certeza que você tá Jinx e tá, tem gold sobrando. Se você puder rampar a economia, é bem importante você rampar a economia pra você chegar logo num patamar legal de gold. E, tipo assim, às vezes você vai dar um roll, esse roll custa 1, mas aí no próximo round você não faz, por exemplo, se deu um roll aqui, eu tenho 3 de gold, dei um roll. E aí no próximo round você não faz 20. E aí você atrasa bastante essa eco, porque o jogo tá sem... o jogo foi meio que nerfado, né? Streak. Então é bem importante você controlar bem a economia. Então tem que dar uma olhadinha aí, tipo assim, esse round aqui eu faço a economia do outro round, com certeza, se eu der o roll. Então não se dá. Basicamente é isso que eu posso deixar de dica pra vocês. Melhor item da Jinx é a Guinsoo, não faz boom nela, que não é tão bom. Então a melhor bizinha dela normalmente é a Guinsoo e tem de dano. Pode fazer LW se você não tiver quebrar arma na front. Se você tiver quebrar arma na front, você faz um outro item de dano, tipo GS, nela é muito bom também. Basicamente essa é a ideia da build. E tem de tanque no Pantheon, porque normalmente você vai fazer ele 3 estrelas. E aí as sobras de tanque vai na Mumu, a sobra de AD vai no Twitch, sobra de AP na Vex. Galera, esse Twin Terror, ele ainda tá muito no meta, tipo, muito mesmo. Você pode pegar ele no endgame, que ele tá com status muito bons ainda, apesar do rework. No final das contas, abaixou um pouco a win rate, então tá menos forte do que no patch passado, mas ainda tá muito bom. E aí, o que que o Twin Terror implica? Você pode fazer Twin Terror Jinx, tá ligado? Tipo, vai ficar legal, tipo, duas Jinx, dois Pantheon, etc. E você pode fazer Twin Terror Vex Twitch mesmo, não tem problema. Eu acho que, se eu não me engano, tem um Twin Terror Lulu e eu vou ficar devendo, porque eu não achei a strat da Lulu e eu não joguei ainda. Então, tipo assim, espero trazer um vídeo legal de Lulu pra vocês, mas eu vou ficar devendo nesse vídeo, porque, pô, ficou limitado o meu tempo de estudo aqui também, porque eu fiquei sem o PC o dia todo. Então, Twin Terror Vex Twitch, vocês sabem como é. Chosen Carrasco. Tá mais difícil de escolher o Chosen, porque
Eles mudaram a mecânicazinha, tipo, da regra. Então, às vezes você vai pegar um Chosen Punk, às vezes você vai pegar um Chosen Emo. Mas o Chosen Carrasco realmente é o melhor, que você encaixa sua mira no 7 e fecha bonitinho a composição, beleza? Então, rerollzinho no 6 pro Twitch, reroll no 7 pela Vex, Amumu e Pantheon, padrão do mesmo patch do passado, mesma ideia. Galera, o Cactus foi o seguinte. Cara, assim, isso aqui é suco de Riot Games. Eu vou explicar qual a ideia do Cactus. Eles supostamente nerfaram o early fight do Cactus e buffaram o late fight dele. Mas o boneco tá melhor. Tipo assim, bizarro. Tipo, não, enfim, velho. E tipo assim, o Cactus tá escalando. O Cactus tá escalando infinito com crítico. Então, pô, tá assistindo um jogo que o cara tinha Lotus Radiante e o Cactus dava IK nas peças do cara. É inimigo, assim, na primeira ult ele já estourava todos os carries do cara. Então, tipo, tá bem, bem forte pra ele tá aqui, o Cactus Akali. E tipo assim, normal, é mesmo a mesma build, 7 pentakill no 9. É, build da Cactus, build de Viego, sobra na Akali, Red na Akali, etc. É, lembrando, cara, item de mana no Cactus é muito importante. Então, Shojin ou Elmo nele são dois itens muito bons, beleza? A próxima build aqui é a build de Ari KDA, legal. Tipo, Ari Akali voltando pro meta um pouco, então é aquela buildzinha padrão. Cara, não dá pra você engessar a build de Ari KDA, por quê? Às vezes você tá Ari Sentinela, às vezes você tá Ari 5 Spell Weaver, porque sua Ari vem Spell Weaver, então você vai rodar aquela sonda Lulu ali. Às vezes você pegou KDA Akali e aí você vai jogar 7 KDA mesmo. Depende do seu jogo, beleza? Itemzinho padrão de Ari Blue, Nashor e tipo, pistola, eu acho melhor do que esse combo aqui. Itemzinho de Akali cura Red e dano, tipo Gumi também, etc. Item tanque na Nico ou em outro Sentinela, se você achar, se fizer outra versão, beleza? Então, padrãozinho de Ari, Akali, dependendo do Chosen que você irritar, né? Se for Chosen Ari, você vai mudar de acordo com isso, beleza? Esse aqui é o melhor setup do patch, que é o de EZ. E aí, tipo assim, o EZ Zed, ele é muito bom. Não é a melhor do patch, porque a melhor do patch seria, tipo, o EZ com mais peça lendária, beleza? Mas, normalmente, quando você estiver jogando jogos de Ezreal, você vai ficar muito tempo no Ezreal Zed. E aí, tipo assim, se você estiver num jogo ok, você finaliza Ezreal Zed normal. Se você tiver muito high roller, muito forte, foi level 9, etc, muita economia, o Heartist te deu muito gold, e aí você vai e troca pra, tipo, EZ, Yorick, Lucian, 3DS, Ilau, e etc. Então, basicamente, aqui a ideia dessa build é: você vai fazer os cash outs de Heart Steel. Não dá pra dizer a maneira que você vai fazer, então pode ser que você pegue Heart Steel no começo do jogo e aí fez uma sequência de derrotas e, pô, beleza, vou usar aqui o Rise the Stakes e o Raise the Stakes e vou continuar fazendo meu cash out legal aqui e vou pegar uma coisa muito forte, beleza. Ou então você pode jogar o game normal e aí lá no Stage 4 você virar Ezreal e usar os acúmulos do Stage 4 em diante, enfim. E não dá pra saber qual maneira que você vai jogar de Heart Steel, mas tem as estratégias por trás de você farmar. A grande questão é realmente você ter vários cash outs, porque o EZ ele vai se beneficiar disso, né? A build vai se beneficiar de valor de item de suporte, de item extra, de gold pra você irritar as lendárias, etc. Então a base é EZ padrão, Gumi, Blue, Red, pode ser tipo Blue, Gumi, quebra-guarda, etc. Item de dano padrão no EZ, principalmente com Gumi. E aí uma quebra-arma na front é bem importante. E aí serve do Zed de tipo Limiar, BT, LW, enfim, Gumi também. Aqui essa build que tá com a popzinha, só pra ilustrar, mas pode ser tipo, pode ser Ilau e 4 Brawler, pode ser Lucian aqui depois, se você irritar, se for pro 9, pode ser Thresh com Yorick. Então é aquela, tipo, buildzinha de Heart Steel usando o Zed como caminho, beleza? Pra ajudar o EZ no dano. Aqui minha próxima build é a build de Bardo, Jazz e MF. Lembrando que esse foi o vídeo de ontem do canal, fiz uma gameplay explicativa de Bardo, mostrando realmente como ele é forte nesse meta. E cara, aqui eu vou estender um pouco pra Kai'Sa, porque eu acho que ela passa batido um pouco no BR, eu vejo pouca, velho. Tipo, a galera lá de fora faz mais. Mas assim,
Aqui você tem três opções pra fazer. Ou você faz Kai'Sa Carry, tipo, roleta no level 6 pela Kai'Sa, e aí você pode pegar, tipo, Kai'Sa Bardo, level 3. Ou você roleta pelo MF Bardo, ou só pelo Bardo, dependendo do jogo, né? E aí, tipo assim, sempre vai depender do seu jogo. Por exemplo, pô, no meu level 6 aqui já tô muito forte, tô indo level 7 direto pro MF, ok. Ah, nesse jogo aqui eu preciso dar uma roletada no 6, porque eu não tenho muita base ainda, tenho muito pá. Vende seu Chosen lá, procura o roletor, achou um Bardo. Ok, tô no Bardo. Ou achei na Kai'Sa. Beleza, tô na Kai'Sa. Então, basicamente, você tem várias opções de Chosen, né? Pra você pegar e jogar ao redor dessa build. Então, a ideia é a mesma. Tipo, o reroll, dependendo do level, level 6 ou 7. Bate a peça 3 em questão. Se vier muita peça da frontline, eu gosto muito da Nico 3. Acho a Nico 3 muito forte. E aí, level 8, desce Lucian ou Ziggs, dependendo da build que você tiver. Se pegar... Cara, eu ainda passei batido nessa Kai'Sa. Tipo, se você pegar a Kai'Sa KDA, o que é que você desce? Se você desce 5 KDA ou não. Eu acho que você desce, tipo, uma área pra controlar, tipo, ficar dando CC, etc. Mas, tipo, ainda não vi essa vertente de pegar no Kai'Sa KDA. Beleza? Então essa que seria a ideia da build de Jazz, né? Ou Kai'Sa dependendo. Essa buildzinha aqui é a build de Katarina. A build que tá voltando pro meta. Ela é uma build que apareceu lá no começo do set. Lembrando, aqui tem 9 peças. Eu acho que esse é o sonho da Katarina. É tipo assim, cheguei no 6 canal de Diver level 9. Tipo, não vai ser todos os jogos que vai ser possível esse feito. Então, normalmente, você vai estar, tipo, 4 crowd diver alguma coisa. Então, tipo, o board padrãozinho aqui seria, tipo, Evelynn, Kennen e os superfãs, né? Tipo, Lilia, Nico, Katarina, um crowd diver a mais, que você, quando achar, vai ser o Zed e o Echo, com level 7. E aí, quando você dá level, você vai poder achar a Kiana, ela pega true damage daqui do Kennen, e você pode jogar com 4, com 6 crowd diver. Eu acho que com 6 crowd diver você pode dropar o Echo, porque a build fica muito broken. 6 crowd diver aumenta muito o potencial da build. E aí, pô, level 9 você volta a descer o Echo dependendo do seu jogo, beleza? Então, é uma build de reroll de custo 2. Então, você vai ficar bastante tempo no level 6 e 7 procurando a Katarina 3 estrelas. Se você achar uma Katarina Country, eu não recomendo você vender, velho. Porque tá meio difícil de achar e tal os chosens da build. Então, eu dito isso, eu acho que você se vira com o Thresh mesmo. Porque o Thresh seria a melhor peça. Fora as coisas que a gente tem aqui, beleza? Então seria tipo 4 crowd diver e country com um Thresh a mais ali, 3 guardas mesmo, não tem problema, beleza? Essa build aqui, galera, a buildzinha de Olaf. E aí, cara, é uma build que normalmente você vai fazer quando você tiver o Olaf Brutamontes. O porquê disso é, fica mais fácil de você jogar os estágios do jogo. Tipo assim, você jogar com 4 Brutamontes no começo do jogo, jogar com 6 Brutamontes quando você chega no final do jogo, porque você não depende de achar a Illaoi, que às vezes ela não vem, porque é baixa a chance de vir uma lendária no 8. Então, com Olaf e Brutamontes é mais fácil de você fazer. Quer dizer que, pô, peguei 6 Olafs aqui, tô com os itens bons, não vou fazer se eu tiver Olaf Pentakill? Pô, pode fazer, tá ligado? Mas aí você vai ter que achar a Illaoi de todo jeito. Então, essa aqui é a ideia. E aí você vai buildar o Karthus com item AP na backline. E você vai jogar com o seu Olaf padrão lá, item de tipo, Titans, pode ser duas Titans, BT, Sterak, tem muito item bom no Olaf, tipo, esses itens que vai deixar ele mais tanque e vai causar dano com o tempo. Então, a buildzinha que você faz, reroll de custo 1, mais um reroll no meta, beleza? Cara, por último, eu queria mencionar o Riven Yone, tipo, normalmente você não joga com o Riven Yone 3, né? Você joga ou Riven 3 ou Yone 3. Yone com, tipo, os Crowd Diver e a Riven com o Beats, etc. Tipo, o board da Riven é exatamente esse, que é quando você pega a Riven 3, você tem 4 Beats e 5 Edgelord. O do Yone que muda um pouco, que se você pegar ele com o Crowd Diver, você vai fazer 4 Crowd Diver, você vai adicionar a Zed, Kiana, etc. E dropar os Beats. Então, cara, as Beats estão interligadas, né? Dependendo de quem você tiver mais cópias, você vai fazer ele 3. O Yone pode ser, tipo, BT, Titans. Eu gosto muito do Limiar. Eu gosto muito, tipo, BT, Limiar, Gumi. Acho que é insano. E a Riven é muito importante a Titans. Tipo assim, se eu fosse escolher, QSS na Riven e Limiar no Yone. São os dois melhores. E ali, BT. E aí, o terceiro é, tipo, Titans, Roge, Gumi, etc. Então, cara, é uma build que
que ela joga ainda, tá ligado? Então você vai ter que olhar o cenário do seu jogo, se tem muita cópia das peças para poder achar um setup ali de reroll de custo 3, beleza? Galera, acho que essas são as principais comps que estão rodando. E aí, eu acho que eu fiquei devendo a Lulu. E, tipo assim, eventualmente vou tentar trazer um vídeo com ela aqui no canal, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado. É um vídeo que meio a gente tá fazendo do jeito que pode, beleza? Então é isso, galera. Tamo junto, valeu e até a próxima.